Você sabe o quanto é que o bruxismo é comum? Pois é, o bruxismo ele é uma disfunção causada pelo ato da gente apertar ou atritar os dentes, tanto durante o sono e às vezes até durante o dia. E ele vem se tornando um fator de visita frequente aqui no consultório, tanto em crianças quanto em adultos. Esse bruxismo ele é muito prejudicial, porque ele acaba pela repetição forçada desse músculo, ele sobrecarrega de uma forma excessiva, tanto na musculatura, né, que tem um músculo chamado aqui masseter, inclusive nos próprios dentes. Aí, os dentes acabam sendo desgastados, pode gerar dores de cabeça, dores na mandíbula, dores no pescoço e até algum problema no seu sono. Geralmente, a causa está associada a esse desequilíbrio no sistema emocional, às vezes químico ou mesmo estrutural, por exemplo, com um dente mal posicionado. Por isso é importante nós trabalharmos esses 3 sistemas de forma a ter um resultado mais duradouro, mais holístico. Aqui no consultório eu me preocupo muito com isso, de ver o lado emocional e o problema físico. Se você tem qualquer dúvida, mande seu recado, conte comigo, seja feliz.